praying to me every day. You say it's within your heart. You keep repeating that we'll never part. I'm so finally glad to hear you stop for the day. Wanna hear for the day.
face. Você já conhece o som da banda Charopex? Banda Charopex. Se inscrevam no canal, nas redes sociais e baixem as músicas. Aproveitem e se inscrevam também nesse canal e deem o seu joinha.